agradecemos o Senhor, porque o Senhor é o nosso Deus. Nós te louvamos, nós te bendizemos, nós te exaltamos. A Deus, nós invocamos o teu nome nessa tarde, nessa noite, nesse culto especial, Deus. Para dizer a Deus que queremos cantar louvores ao Senhor, queremos exaltar o teu nome. Nós queremos, ó Deus, falar contigo. Nós queremos, ó Deus, ouvir a tua voz. E, ó Deus, nós invocamos o teu nome. Nós pedimos, ó Pai, que o Senhor venha se fazer presente em cada coração, em cada vida, para que nós, ó Deus, possamos entregar o louvor dos nossos lábios, da nossa mente, do nosso coração ao Senhor verdadeiro. Aceita a nossa adoração, aceita o nosso louvor. E, ó Deus, fala com cada um de nós nessa noite. É a nossa oração em nome de Jesus. Amém. Eu quero convidar você a abrir sua Bíblia lá em Apocalipse, lá no finalzinho, Apocalipse capítulo 22. Um dos textos mais lindos que a Bíblia tem é quando ele traz promessas para a gente. Quando ele nos traz promessas. E aqui no capítulo 22 de Apocalipse, do versículo 1 até o versículo 7, eu quero ler. Diz assim, nessa minha versão aqui da Bíblia, João falando: então me mostrou o rio da água da vida, brilhante como cristal, que sai do trono de Deus e do Cordeiro. E no meio da sua praça, de uma e outra margem do rio, está a árvore da vida, que produz 12 frutos, dando seu fruto de mês em mês. E as folhas da árvore são para a cura dos povos. E nunca mais haverá qualquer maldição. E nela estará o trono de Deus e do Cordeiro. Os seus servos o servirão, contemplarão a sua face, e na sua fronte está o nome dele. Então, já não haverá noite, nem precisam eles de luz de candeia, nem da luz do sol, porque o Senhor Deus brilhará sobre eles, e reinarão pelos séculos dos séculos. E disse-me ainda: essas palavras são fiéis e verdadeiras. O Senhor, o Deus dos Espíritos Proféticos, enviou o seu anjo para mostrar aos seus servos as coisas que em breve devem acontecer. Eis que venho sem demora. Bem-aventurado aquele que guarda as palavras da profecia deste livro. Amém? Promessas de Deus para a vida daquele que aceitou Cristo no seu coração. Deixou Jesus entrar e mudar e transformar. E hoje a gente vai ver o pessoal que vai, em prova disso, que Jesus entrou na sua vida, vai descer as águas em cumprimento da palavra de Deus. E está nessa promessa. Está inserido nessa promessa de Deus aqui. Pergunta que a gente faz: você está inserido nessa promessa que a gente lê? Amém? Amém. Amém. Que Deus nos abençoe. Coral vai estar apresentando o hino agora. Thank you.
Deus. Boa noite, igreja. Graças a Deus estamos aqui. Nós vamos reabrir a assembleia da parte da manhã. E porque todas as pessoas que são recebidas em uma igreja batista são recebidas mediante profissão de fé. Estamos muito felizes também com a presença de cada um. Eu quero chamar o irmão Cleiton e o irmão Mateus. Cadê o irmão Mateus? Mateuzinho, né? Fala, irmão Mateus. E aí, irmão, né? Aceitou a Jesus? Aceitou a Jesus? É filho de Deus? Estamos aqui. Irmãos, a profissão de fé, né? Ambos fizeram todo o curso certinho. Esse curso, na verdade, nós chamamos curso das águas, é um intensivo de várias horas, é o sábado o dia inteiro, e tivemos conversando com eles também. Eles estão totalmente preparados, né, irmãos? Totalmente preparados, e perante a igreja, então, eles apenas professam a sua fé, né? Mateus, você já aceitou a Jesus como seu Salvador? Sim. Aceitou, amém? Sim, amém. Muito bem. A Bíblia. O que é a Bíblia, assim, para você? Seria o meu manual de vida, assim, né? Que eu devo seguir ali, que eu devo ir ali. Muito bem. Quem foi que escreveu a Bíblia? O homem inspirado, né? Homens inspirados. Foi. Cerca de 40 anos. Muito bem. Nós batistas, nós cremos na palavra como um todo. E o que é dízimo dentro da Bíblia? Dentro da Bíblia, 10% de tudo que Deus te dá, né? 5% seria ali, você devolve um pouco também para contribuir com a obra da igreja. Muito bem. Isso está no Antigo Testamento. Eu creio que foi confirmado por Jesus no Novo Testamento, né? E o culto, é importante fazer parte do culto, estar nos domingos, na casa do Senhor? Sim. Sim. Essa foi mais sucinta. Muito bem. Caso aconteça de haver um mau testemunho, né, já que somos humanos, vocês estão dispostos a serem disciplinados pela igreja? Sim. Uhum. Então, irmãos, o que nós conversamos com ele é que a disciplina, ela é sempre por amor, né? Ou seja, você não deixa alguém que está fazendo algo e depois vai prestar conta a Deus, né? Você tem que alertar, né? Alertar. Crente pode viver mentindo? Nós entenderam, né? Nós entendemos. Depois de batizado, o cristão ainda comete pecado? Sim, não deve mais. Muito bem, essa é uma doutrina, está totalmente certo, né? Comete, mas não vai viver sob acusação e não vai viver pecando, né? É isso. Irmãos, eu estou satisfeito até porque, na verdade, aqui foi apenas, né, perante a igreja, algumas perguntas do que eles creram, mas nós já tivemos conversando. E está diante da igreja. Se alguém tiver alguma pergunta, nós batistas não temos essa liberdade. Alguém quer fazer alguma pergunta? Não havendo, eu espero uma proposta para que eles sejam aceitos. Apoio. Estão levantando nas mãos. Muito bem. Eles vão sentar um pouquinho e nós vamos ter um momento para eles se assentar, tá bom? Nós vamos ter um momento bem interessante, irmãos, quando uma das batizandas vai fazer uma participação especial agora.
Tá bom? Fazendo todo o efeito, todo o plano do Senhor está se cumprindo na vida
de 11 irmãos e irmãs amados que corajosamente declararam perante o mundo que pertencem ao Senhor. Pai Santo, nós nos colocamos diante de Ti, ó Deus, porque eles serão vasos usados nas Tuas mãos onde eles forem, Deus. E o inimigo, ó Deus, a partir de hoje, eles estão declarando, ó Deus, que o inimigo, ó Deus, começará uma batalha forte, ainda maior do que já tem lutado contra eles. Por isso nós nos entregamos nas Tuas mãos, sabemos que maior é o que está em nós, ó Deus, do que o que está no mundo, Pai Santo. Dê sempre forças para eles nessa caminhada, Deus. Obrigado por esse momento, Deus, que estamos podendo juntos testemunhar, Senhor Deus. Certamente serão momentos lembrados na eternidade, Pai. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Nesse momento nós vamos estar nos preparando para o batismo. Boa noite, irmãos. Chegou o momento de falarmos de algumas coisas que é meio difícil falar na igreja. É sobre a finança, oferta. Principalmente no meio batista, falar em dinheiro na igreja batista é difícil. Mas nós precisamos falar. Porque o movimento da igreja é movimentado por dinheiro. Tudo que nós fazemos hoje custa dinheiro. E este é o momento da oferta de Deus. Nós queremos falar aos irmãos, ler um verso. Abre a sua Bíblia aí, eu gosto que todos abrem a sua Bíblia. Quem trouxe? Quem não trouxe a do seu celular? Provavelmente. Provérbios capítulo 3, verso 9. Provérbios capítulo 3, verso 9. Está escrito assim na minha versão: honra o Senhor com os teus bens e com a primeira parte de todo o teu reino. Honra o Senhor com teus bens e com a primeira parte de todos os teus reinos. Então não há como detestar a oferta, o dízimo, a primeira parte, ela é bíblica. E os crentes têm entender que nós precisamos do dinheiro para movimentar a obra do Senhor. Então está aqui no Velho Testamento, mas no Novo Testamento também tem. É a mesma coisa. E Deus fala que tem que dar da primeira parte. Entregar a primeira parte. Eu conheci um homem nas minhas andanças, nos meus 52 anos de igreja por aí, e ele ficou doente, eu já contei muitas vezes a história que ele teve. Ele não pôde mais trabalhar. Eu tinha 6 filhos. E quem cuidava dele, da família dele, era a igreja. Era quem colhia lá, muita gente morava no sítio naquele tempo, e colhia os cereais lá, o mantimento, o feijão e o arroz, e levava para aquele homem, para que a família dele tivesse tempo para comer. E era interessante que quando você chegava com um pacote de feijão, de arroz, a primeira coisa que ele falava com a mulher: mede quantos litros tem aí. Porque de 5, nem ele deu. De 10, 1 ele deu. E lá na igreja tem mais gente que precisa, não é só isso. E eu tomei aquilo por um aprendizado muito grande na vida da gente, por seguinte.
seguir aquilo que aquele homem, aquele testemunho verdadeiro que aquele homem dava. Irmãos, ele nunca faltou nada na casa dele. Ele lutou com uma doença tuberculosa por mais de 10 anos e veio a falecer. E hoje, irmãos, aqueles meninos cresceram e tem menino lá que aposentou trabalhando num só serviço numa cidade bem pequena. Todos os meninos empregados e trabalhando. Crescendo e estão lá até hoje na cidade. Então, irmãos, Deus abençoa. Deus abençoa aqueles que fazem o propósito de oferecer para Deus, porque Deus é misericordioso. Ele abençoa, abençoa até aquele que me entrega o que é. Porque ele abençoou muito tempo. Há muito tempo Deus me abençoou e eu me entregava o que era dele. Mas um dia, o toque do Espírito Santo, quem sabe você está precisando de um toque hoje e fazer um propósito de entregar aquilo que é dele. Pode ser o momento. Nunca é tarde para servir a Deus. Com sinceridade. Deus o abençoe. Amém? Vamos cantar o hino, vamos cantar o hino canto, escuro, vamos cantar, e o irmão está autorizado a trazer sua oferta à frente. O sacerdote também não pode ficar à vontade, se quiser trazer também, não é problema. Pode trazer.
Será salvo. Então o batismo ele precisa ser mediante a fé. Então quem crê, você crê em Jesus e depois você é batizado e então você é salvo. E, então é um momento muito importante para todos nós. Nós vamos estar orando e tem liberdade mesmo para filmar, para tirar foto, não tem nenhuma dificuldade. Eu só peço que não fique aqui na frente para que todos possam então ter uma visualização melhor, tá bom? Mas pode chegar até do lado, algum familiar pode ir. Esse momento é uma festa, né? Uma celebração. Nós vamos orar e em seguida vamos ter. Pai, nós somos gratos ao Senhor, Deus, por Jesus ter morrido na cruz do Calvário. Sabemos, ó Deus, que é um momento de muita alegria na vida da família, na vida, Deus, da célula, na vida, Senhor Deus, daqueles que de alguma forma contribuíram, ó Deus, e também na vida daqueles que estão vendo, ó Deus, e serão tocados por esse momento também. Quero pedir que o Senhor abençoe a cada um, ó Deus, que todos aqui possam compreender, ó Deus, que é algo profundo, ó Deus, a tua vontade tem sido cumprida nessa noite, nesse local. Em nome de Jesus. Como ministro do Evangelho de Jesus Cristo.
mediante a tua pública profissão de fé. Te batizo em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Mediante a tua pública produção de fé, como ministro do Evangelho de Jesus Cristo, eu te
te batiza em nome do Pai, e do Filho, do Espírito Santo. Amém. Atulhados de toda sorte de provisões. Amém.
Mas você cria assim? Amém! Amém. Atulhado de picanha. Amém. Você tem que ir pra cima da coisa. É pra você. Pegue isso. É verdade. E então, o que mais aqui? Agora aqui ele vai dizer que não haja gritos, nem lamento em nossas praças. Bem-aventurado o povo a quem assim sucede. Sim, bem-aventurado é o povo cujo Deus é o Senhor. Outro amém mais alto. Agora sim o César se manifestou. Então está bem. É isso. Se aproprie daquilo que Deus quer dar para você quando você ora, quando você pede, quando você clama. Então essa é uma noite de festa, é uma noite de alegria. O que, que nós queremos aqui essa noite, nessa hora de intercessão? Me pediram que eu fosse festivo também aqui. Eu gosto de ser festivo. Eu gosto de ser festivo. É, mais de... Quantas pessoas se batizaram aqui? Você contou, não? Quantas mesmo? Bem, glória a Deus, então. Muito bem, é uma vitória muito grande. Então nós vamos celebrar a Deus. Nós vamos orar e agradecer a Deus. Mas eu recebi também aqui... A gente, embora vai agradecer a Deus, eu terminei o salmo falando sobre... Bem-aventurado a nação cujo Deus é o Senhor. E aqui, meus irmãos, nós estamos tendo uma batalha gigantesca que está se levantando no Brasil. Estive no Rio, tive outras coisas, rodando por aí, vendo uma situação, mas chegou do Deltan Dallagnol. Esse é aquele que está na Lava Jato direto. Ele sentiu o golpe essa semana, porque todas aquelas 10 medidas que nós assinamos, todas aquelas medidas estão sendo burladas dentro do Congresso. Elas estão sendo traçadas para cair tudo por terra, ou pelo menos parte delas. Então ele está dizendo aqui que a sociedade agora está pedindo nos socorra, porque o Brasil está caindo de novo na impunidade. As 10 medidas dos milhões de, dos centenas de milhares de pessoas que assinaram, nessa semana ela está sofrendo quase que um corte. Então, se isso acontecer, a nação naufraga de novo dentro de uma crise gigante, dentro de uma situação gigante. Eu li um salmo aqui que diz, Davi está dizendo, bem-aventurado cuja nação é do Senhor. Então, o que, que eu vou chamar? Nós vamos celebrar essa noite aqui, mas em particular, eu quero orar com você pelo Brasil. Esta semana corre uma semana decisiva. Se vai ou não vai. Se corta ou não corta a questão das 10 medidas. E quem não leu elas, não está, talvez compreendendo a dimensão do país que pode mudar através dessas 10 medidas. Ah? Então eu gostaria realmente de pedir isso aí, que nós estivéssemos nesta noite centrados. O meu pedido concretamente, esse aqui é o procurador da República, é que você incentive os membros da igreja a entrar em contato e buscar a presença de Deus, porque a nossa situação essa semana é uma situação bem delicada. Os nossos netos, os nossos filhos, a questão brasileira pode estar nessa oração que você vai fazer. Você crê assim? Então nós vamos orar. E aquela pessoa também que vem para clamar com a gente, que tem um pedido, aqueles pedidos que estão conosco aqui também, que estão dentro do nosso WhatsApp, aquele, quem me mandou um pedido lá para o WhatsApp, jejum e oração? Alguém mandou daqui que disse assim, eu quero que ore, que interceda? Isso, as pessoas mandaram, tá? Então seja abençoado já. As que estão aqui também nós vamos estar orando. Então, vamos orar? Vamos clamar a Deus? Você quer se colocar em pé assim, se levantar? E vamos abrir os seus olhos, converse com Deus. Se você se sentir livre para penetrar no mundo espiritual de Deus, no mundo espiritual, como já tem dito aqui, estamos na presença de Deus. Deus habita no nosso coração. Mas se você quiser clamar conosco, erga as mãos para os céus agora e nós vamos levantar um clamor para Deus e pedir. Erga as mãos para o céu, igreja. Agradeça a Deus. Isto, fale com Deus agora. Levante a tua voz. Fala com Deus, mulher de Deus. Fala com Deus. Homem de Deus, fala com Ele.
Ele está te escutando agora. Ele está te escutando agora. Aleluia. Dessa crise gigantesca.
Só o Senhor pode ajudar quem está dentro dessa terra, seja brasileiro, seja estrangeiro. Só o Senhor pode trazer a vitória. E nós deixamos nas tuas mãos. Uns confiam em carros, outros em cavalos. Mas nós nessa noite fazemos menção do teu nome, porque é o teu nome que traz a vitória. E agradecemos pelos batizados nessa noite, pelo trabalho dos líderes de célula, pelo trabalho das células que trabalham, pelos assessores, pelos evangelistas, pelos pastores dessa casa, pelos professores de escola bíblica, pelos ministros de louvores, meu Deus, pela ação social, pelo evento, meu Deus. Sim, meu Senhor, por todos os ministérios, todas as áreas, porque nós estamos triunfantes nessa noite. O céu celebra a alegria e nós bendizemos o nome do Senhor. Em o nome de Jesus, povo, seja abençoado, seja vitorioso, e que as promessas de Deus se cumpram na sua vida, e que Deus, Deus do céu, escute a tua oração, em o nome de Jesus. Diga amém. Que Deus abençoe. Aí no banco tem a ficha e você escreve o seu pedido e a gente recebe. Amém? Eu não vou deixar você sentar, porque nós vamos continuar neste momento de celebração e adoração ao nosso Deus. Só que antes eu queria saber, nossa, eu tenho muita gente que não conhece. Eu não vi, eu ouvi uma vez, duas vezes, e eu não sou muito boa de guardar fisionomia, né? Então eu queria que você desse um alô aí, né? Levantasse a sua mão para que a gente pudesse estar conhecendo. Olha, nós temos aqui nas três alas, nós temos visitantes. Olha, quem está do lado aí da igreja, né? Chega aí, dá um abraço, cumprimenta. Nós temos irmãos de outras igrejas aqui que estão nos visitando, né? Famílias, né, que fazem parte dos nossos queridos que levaram, que foram batizados, né? E eu queria te convidar agora. Nós vamos estar celebrando ao nosso Deus com alegria, porque você acredita que a glória do Senhor só está lá no céu ou a gente já desfruta dela aqui também? Hã? Amém, né? A glória do Senhor também está aqui essa noite. Você crê nisso? Então vamos declarar.
que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem. Não dormitará aquele que te guarda. É certo que não dormita quem nem dorme, o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra e a tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo o mal, guardará tua alma. O Senhor guardará tua saída e a tua entrada, desde agora para sempre. Amém. Quem já leu esse texto? Quem já leu esse capítulo maravilhoso? Ele é muito bom. Nós vamos estar cantando agora. Declare, Senhor, que na dor, no sofrimento, você eleva os olhos para o Senhor. E você sabe que Ele é o mesmo Deus lá de Israel. E Ele vai estar olhando por nós também.
quer ouvir a palavra de Deus? As crianças vão ouvir a palavra de Deus lá embaixo dela, né? Então pode ver as crianças aqui à frente, já tem uma turminha que já está lá na trás. E aí, quem não foi ainda para trás pode vir aqui, nós vamos orar. O pastor Nival estará aqui também, à frente, e vai trazer a palavra aos nossos corações. E aí então, irmãos, eu peço para você, abre os seus ouvidos, abre aí o teu coração, abre a tua mente. Deixa o Senhor falar. Amém? Deixa Deus falar. Às vezes a gente trava essa oportunidade de Deus falar com a gente. Abre a tua mente e o teu coração. Vamos orar então para as crianças. Vamos orar pelo pastor de novo. Nosso Pai, nós queremos colocar a vida dessas crianças nas tuas mãos agora. A Deus, impedir que o Senhor fale com elas, na linguagem delas, do jeito delas, do coraçãozinho de cada uma delas. Fala através dos professores, usa eles, ó Deus, para entregar a tua mensagem ao coração delas. E elas jamais esquecerão do recado que o Senhor tem para a vida de cada uma dessas crianças. Pedimos a Deus que o Senhor abençoe o teu servo, pastor Nival, e que, ó Deus, ele seja o canal, o instrumento usado para trazer a nós a palavra do Senhor do jeito que o Senhor deseja e que nós possamos entender o teu recado. Em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Hoje a palavra ela será mais curta, pois nós vamos ter um momento também festivo da entrega dos certificados, que é sempre gratificante, né, irmãos? Então nós vamos ter uma palavra. É um tempo mais curto devido a todas as atividades. Se você puder abrir a sua Bíblia no livro de João, o Evangelho de João, no capítulo 1, verso 40 até o verso 42. Era André, o irmão de Simão Pedro, um dos dois que tinham ouvido o testemunho de João e seguido Jesus. Ele achou primeiro seu próprio irmão, Simão, a quem disse: achamos o Messias, que quer dizer Cristo, e o levou a Jesus. Olhando Jesus para ele, disse: tu és Simão, filho de João, tu serás chamado Cefas, que quer dizer Pedro. Amém? Amém. Amados, Pedro é um personagem central na história do cristianismo. E tudo começou com André. E tudo começou porque André resolveu levar o seu irmão até Jesus. Creio que o convite mais forte nessa noite será o desafio de sermos André na vida de alguém, de levarmos pessoas até Jesus. Quem foi o André na vida desses 11 batizandos dessa noite? Quem foi aquele que fez questão de conduzi-lo a Jesus, ensinar sobre Jesus? Quem foi o André na sua vida? Aquele que te levou a Jesus. Na minha vida foi meu tio. Não tenho dúvida, ele foi o homem que me conduziu a Cristo. Nesse texto, Jesus começa a chamar os primeiros discípulos. E o nosso desafio, no momento que nos tornamos discípulos de Jesus, é frutificar, é gerar outro da mesma espécie, é dar frutos para Jesus. O nosso desafio é levar outras pessoas a experimentar a graça da salvação. Quais foram os passos que fizeram com que André tivesse sucesso nessa missão? Talvez você fale: pastor, eu nunca consegui levar ninguém para Jesus. João 15, 5 não é uma realidade na minha vida. Então, de repente, nós precisamos aprender nesse texto alguns passos simples que fez com que aquele homem, chamado André, conseguisse levar um homem teimoso, um homem rude, um homem constante, um homem temperamental como Pedro, aos pés de Jesus. Os passos foram o seguinte: o primeiro passo é que André seguiu Jesus. Você não pode levar alguém para Jesus se você não tiver convicto de que Jesus é a melhor opção para a sua vida. O texto diz que André, o irmão de Simão Pedro, era um dos dois que ouviram João falar.
e que seguiram Jesus. Ele era um seguidor de Jesus. Quando André ouviu falar sobre Jesus, que Jesus era o Cordeiro de Deus, foi João Batista quem disse isso, ele creu imediatamente. O texto não diz que ele ficou questionando, o texto diz que João aponta e diz: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Aquilo entrou no coração de André, aquilo começou a fazer diferença na vida dele. É isso que muitos de nós fizemos, mas a história de André não acaba aqui. Ele se torna, irmãos, um dos 12 apóstolos. O nome de André significa varonil, é alguém que tem vigor, é alguém potente, é alguém másculo. É isso. Cristão precisa ser alguém forte, alguém decidido. Não é alguém, como disse o pastor Paulo um tempo atrás, que fica em cima do muro. Era um pescador, irmãos. Ele era alguém que era um pescador. Quando ele ouve de João, ele diz: esse homem está falando coisas interessantes, eu quero aprender mais acerca de Deus. Ele foi aprender mais acerca de Deus, mas ele não havia ainda encontrado Jesus. Talvez a realidade de alguns aqui nessa noite, você diz: eu quero aprender mais de Deus, mas nessa noite você está sendo apresentado para Jesus. Ele se torna um pescador, depois um discípulo de João, e ele encontra Jesus, segue Jesus e se torna um dos 12 homens, fundamentos da igreja que nós estamos aqui hoje, se torna um dos apóstolos. Ele está disponível para Jesus. É um passo importante para ser usado para levar outros a Jesus. Se você não estiver disponível para Jesus, Jesus não vai poder usar a tua vida. Outro passo de André foi achar o seu irmão. Não foi algo que aconteceu, foi algo proposital. Ele faz algo intencional. Ele achou primeiro seu irmão Simão e disse: havemos achado o Messias. A primeira coisa que alguém faz é algo significativo. Quando nós encontramos, nós queremos fazer algo, aquilo fala ao nosso coração. E ele diz: nós achamos o Messias. Irmãos, a importância que André dá a Jesus é muito importante. Para muitas pessoas, crer em Jesus é crer em alguém que foi morto, realmente existiu, morreu, mas eu não vou seguir ele, eu não vou cumprir a ordem dele, eu não vou tomar um banho dentro de uma igreja por causa dele. Mas quando André encontra Jesus, ele diz: nós achamos o Messias, nós achamos aquele que foi prometido no Antigo Testamento, nós achamos aquele que Moisés falou, nós achamos aquele que Deus prometeu, nós achamos o Salvador. Você precisa nessa noite encontrar o Messias, você precisa encontrar Jesus, saber quem é Jesus, valorizar quem é Jesus. O que nós vemos em Jesus hoje? O que você vê em Jesus hoje? O Salvador da sua família? Você consegue ver Jesus como o Salvador da sua família? Você consegue ver Jesus como a esperança do mundo? Ou você vê apenas mais uma opção na vida? No final desse culto, talvez o pastor faça um apelo, mas eu não vou aceitar Jesus não. Ou talvez você diga: eu estou pensando, talvez eu até aceite ele. É isso que Jesus é para você? Uma opção? Imagina quando André vê Pedro pregando a palavra, 3.000 pessoas se convertendo, e André pensa: puxa, mesmo, foi eu que levei esse pregador aos pés de Jesus. Foi eu que falei de Jesus para Pedro, para o meu irmão, e agora ele prega, e agora ele leva pessoas aos pés da cruz, e agora ele me passou, graças a Deus por isso. Irmãos, presta atenção nisso. Quando nós levamos alguém a Jesus, nós não podemos prever o que Jesus fará na vida dessa pessoa. Nós não podemos prever onde essa pessoa poderá ser levada pelo poder de Jesus Cristo. Aí você diga: o meu vizinho é alguém complicado, é alguém difícil. Mas se você levar ele a Jesus, você não pode imaginar o que o Espírito Santo pode fazer na vida desse homem. Talvez você diga: eu tenho um parente que é alcoólatra, mas se você levar esse parente alcoólatra aos pés de Jesus, você não é capaz de imaginar o que Jesus pode fazer na vida desse homem.
A igreja é um organismo vivo. Nós temos um treinamento para líder de célula, chamamos de CDL. E ali diz que todo organismo é organizado, mas nem tudo que é organizado é um organismo. O que eu estou querendo dizer com isso é o seguinte, irmãos. Quando nós olhamos para uma floresta, a gente olha e diz que isso é uma tremenda bagunça. Mas na verdade não é. Existe um equilíbrio ali. Deus planejou as coisas. Na nossa mente humana, nós pensamos assim: vamos fazer um jardim, vamos fazer tudo organizadinho do nosso jeito. A gente coloca os animais dentro de uma jaula e fica tudo muito tedioso e pobre. Até o reflorestamento que os homens fazem são árvores em fileira. Nós tiramos a liberdade. Mas Deus, irmãos, Ele quer nos usar de uma forma livre. Ele não tem que te colocar numa jaula para você ter que pregar o Evangelho. Ele não quer ter que te forçar nada. Quando nós conseguimos nos organizar de uma forma divina, algo divino acontece. Nós conseguimos levar pessoas para a célula. Nós conseguimos fazer com que o eu mais um se torne uma realidade na nossa vida. Nós muitas vezes deixamos ao acaso e diz assim: ah, eu vou orar, quem sabe o meu vizinho um dia vai para a igreja. Ah, eu vou orar, quem sabe um dia Deus toque no coração da minha amiga lá na escola. Irmãos, precisa ter planejamento, precisa ter força de vontade. O que uma lavoura precisa para produzir? A Bíblia diz que nós somos lavoura de Deus, 1 Coríntios 3, 9. Uma lavoura precisa de sol. Você não pode dar sol. Uma lavoura precisa de chuva. Uma lavoura precisa fazer com que a semente germine. Deus faz isso, irmãos. Mas dependendo como você planta, o tamanho da colheita que você vai ter. Se você fizer a rua certa, se você plantar o tanto de semente certa, se você plantar no espaçamento correto, a produção vai ser muito grande. Então, nós faz toda a diferença, irmãos, a maneira como nós planejamos para levar pessoas para Jesus. Deus quer. Tem dependência de Deus, empenho técnico, técnica. A vida não se manifesta com facilidade no meio da desordem. Presta atenção nisso. A vida não se manifesta com facilidade no meio da desordem. A vida de Deus é sempre organizada. E a organização de Deus sempre cria condições à vida. Então, quando nós começamos a planejar, olha, eu quero levar alguém para Jesus, olha, eu vou orar, eu vou convidar para o culto, eu vou chamar para tomar um chá lá em casa, irmãos, Deus vai começar. Deus vai começar a agir. Estão pregando nas faculdades há muito tempo, só que a ciência já está desacreditada. E pregavam a teoria do Darwin, que é uma teoria mentirosa, vergonhosa. E agora nós temos um irmão da Igreja Batista de Campinas que pregou a teoria do design inteligente. Só pode ter vida com alguns fatores fundamentais. E ele provou dentro da ciência que Darwin é a maior fraude que existe. E infelizmente até nós muitas vezes como cristãos tentamos explicar a Bíblia pela ciência. A Bíblia se explica pela Bíblia, irmãos. Ser humano foi criado ser humano, macacote foi criado macacote, elefante foi criado elefante, pode ter tido um aumento aqui, um aumento ali. A vida de Deus não é acaso, a vida de Deus é planejada. Quando você diz, eu quero ser usado para a honra e glória do Senhor, a minha célula vai se multiplicar, ela se multiplica. Mas quando você diz assim, ah, talvez, esse talvez significa falta de fé. Esse talvez não vai acontecer, irmãos. Nós pensamos em evangelizar pessoas de longe. Nós nem sabemos quem são e precisam e necessitam. Mas André, no primeiro momento, ele leva quem para Jesus? Ele leva o seu irmão. É o seu irmão que é o seu alvo. E para você? Quem você quer levar para Jesus? Quem você quer levar para Jesus? Um terceiro passo, irmãos, é que o André, ele não apenas falou, mas ele levou o seu irmão até Jesus. O texto diz que ele o levou a Jesus. Tudo que André fez foi levar Pedro até Jesus. Às vezes a gente quer converter as pessoas,
Às vezes a gente quer pregar para elas, a gente quer brincar com elas, mas tudo que você precisa fazer é levar a pessoa até Jesus Cristo. E um homem constante, ele se torna um homem de rocha. Jesus começa a sua igreja a partir dele, irmãos. Aquele homem que ninguém investia, que ninguém apostava, era um pescador. Não estou dizendo que era um homem ruim, Pedro, mas era um homem constante, era um homem colérico. Mas quando ele encontra Jesus, irmãos, Jesus faz dele um homem que toda a igreja está fundada ali em cima dele. Não em cima dele, mas ele é a origem de tudo no começo. Joel Kominski, ele sempre via que quando você quer que uma célula dê certo no trabalho, é fundamental o apoio do pastor. O pastor precisa falar no púlpito, o pastor precisa explicar, o pastor precisa estar dentro, as pessoas precisam olhar e falar, o pastor ama a célula. E então Joel Kominski, ele saiu para pesquisar o tema, irmãos. E ele chegou a uma conclusão incrível, que derruba todas as nossas teorias. Ele disse, isso não é verdade. Ele ficou surpreso quando ele viu com pastores que falavam de céu o tempo todo e a igreja, ao invés de ir para frente, vinha para trás. E ele viu que, na verdade, o que faz uma igreja avançar é uma igreja que ora, é uma igreja que tem vida com Deus, é uma igreja que os membros têm compromisso com a missão. É isso que leva uma igreja para frente, irmão. Quando cada membro se torna um André, quando cada membro diz, eu tenho a responsabilidade de levar o meu irmão a Jesus, não é uma responsabilidade nem o membro do pastor, é minha. É minha. Pessoas apaixonadas por Jesus se tornam líderes porque não se conformam com pouco. André é aquele que leva pessoas a se aproximar de Jesus. Todos nós podemos fazer isso de alguma forma. Todos nós. Alguém convertido, batizado, maduro, tem responsabilidade e cumpre isso. Êxodo 18, 21 fala que, Deus disse a Moisés o seguinte: procurarás dentre todo o povo. Vai procurar onde? Entre os líderes? Não, entre o povo. Moisés, procura dentre todo o povo homens de capacidade, tementes a Deus, homens verazes, que aborreçam a avareza, e são esses homens que serão líderes na minha igreja. Serão esses homens que vão conduzir o povo. Deus tem procurado homens e mulheres que temem mais a Ele do que aos homens. O teu trabalho, sabe qual é? Eu te resumo em uma frase. O teu trabalho é fazer o que Deus te mandou fazer. É isso que é o teu trabalho. É fazer aquilo que Deus te mandou fazer. Infelizmente, nós lemos na Bíblia que Jesus transformou pedras em pães. Tem pessoas que têm a capacidade de transformar pão em pedra. Vai pregar a palavra e não consegue pregar, não consegue atacar o povo. Amados, isso aqui é poderoso para transformar qualquer pessoa. Pessoa se converte em cadeia lendo essa palavra sem ninguém falar nada. Mas muitas pessoas pegam essa palavra e vão agredir os outros. Você não foi chamado para agredir, você foi chamado para dizer, olha essa palavra aqui, fala sobre Jesus, o Messias, o Salvador, o Filho de Deus que veio à Terra. E esse Filho de Deus tem vida eterna para você. Líder é aquele que mostra o caminho. Você sabe para onde está indo? Se você morrer hoje, você vai para o céu. Porque se você não sabe o caminho, como é que você vai mostrar para o seu filho? Se você não sabe o caminho, como é que você vai mostrar para o seu vizinho? Você tem clareza do propósito de Deus para a sua vida? Você tem revelação do propósito da cruz? Por que que Jesus morreu naquela cruz? Você sabe? Ele morreu para te dar a vida eterna. E você precisa passar isso para os outros também. Interessante que Paulo, ele diz assim, 1 Coríntios 1:11. Pois a respeito de vós, irmãos meus, eu fui informado pelos da família de Cloé que há contendas entre vós. Amado, sabe por que eu li esse texto? Porque na verdade, um líder é uma pessoa que sabe se relacionar, que sabe conversar. É interessante que Paulo não disse assim, o Espírito Santo me revelou. Não!
Paulo diz: eu estive conversando com os irmãos da família de Cloé, e eles me contaram, foi eles que me disseram, eu me relaciono com o povo, eu converso com o povo. Tem pessoas que gostam de impressionar e dizer: o Espírito Santo me revelou que há contendas entre vós. Paulo diz: eu conversei com os irmãos me contaram. Paulo se relacionava. O Estado Islâmico, irmãos, eles geram gente para a morte. Nós geramos vida, nós geramos pessoas para serem agentes de Cristo, onde elas forem. É para isso que a igreja existe, para gerar vida, para gerar agentes de vida. Na EBLA nós temos tido a revelação da necessidade de um trabalho infantil forte. Nós chamamos de kids, porque nós precisamos levar a criança a ter um ensino do Evangelho vivo, e elas vão voltar. Criança não é para ir cultinho, tomar suco e comer pipoca. Criança, nós não trazemos ela na igreja para comer suco e tomar pipoca e fazer o quê? Essas coisas aí. Estourar bexiga. Eu acho que eu inverti. Mas criança precisa ser trazida para Jesus para aprender o Evangelho vivo. E aí elas vão no final comer pipoca e tomar suco, porque elas são crianças. Leve as crianças até Jesus. Mas se nem você consegue se submeter à liderança e a Deus, como é que você vai explicar para uma criança que ela deve se submeter a Cristo? Se você não consegue amar o seu Deus apaixonadamente, como é que você vai dizer para o seu filho que ele deve amar a Deus apaixonadamente? A organização, irmãos, ela encanta. Se você não pode viver uma vida desorganizada, a gaveta da sua casa mostra, o seu guarda-roupa fala como é a sua vida espiritual. Você precisa colocar no papel, dizer assim: essa semana vou convidar fulano de tal para tomar um café comigo, porque eu quero falar de Jesus para ela. Essa semana eu vou ligar para fulano de tal, vou mandar um WhatsApp para ela, para fulano, só para dizer que eu estou orando por ela. Se nós não colocamos nos papéis, as coisas não vão acontecer. Eu não vou, não posso ficar avançando muito aqui, irmãos, por uma questão do tempo, né? Mas a verdade, irmãos, é que Jesus teve três tipos de pessoas que caminhou com ele. O primeiro grupo foi a multidão. Jesus atendia, Jesus servia a multidão, mas a multidão não era prioridade para Jesus. Sabe por quê, irmãos? Porque a multidão nos deixará facilmente. A multidão, ela te deixa feliz no domingo de Ramos e perde a tua cabeça na quinta-feira. A multidão, ela está atrás de movimento, de coisas que vão acontecer, de coisas que estão acontecendo. A multidão não arrasta outra multidão, porque ela está apenas interessada em coisas. Será que você faz parte da multidão? Aquele que está apenas interessado em coisas, interessado naquilo que Jesus pode fazer por mim. E se Jesus não fizer, eu vou deixar ele. Mas o segundo grupo, irmãos, que Jesus teve contato, são os seguidores ocasionais. Sabe quem é um seguidor ocasional? Ele não está no meio da multidão. Ele se separa da multidão. É aquele jovem rico, ele se queria estar com Jesus. Ele não fazia parte da multidão. Mas quando Jesus falou o preço, ele foi embora. Eles estão preocupados com ele, não querem nada que possa trazer prejuízo. Os seguidores ocasionais são aqueles que dizem assim: eu não vou na igreja, porque isso vai me requerer algumas coisas. Não existe ministério sem morte, irmãos. O grão só produz se morrer. Os seguidores ocasionais, eles são raquíticos, porque eles se alimentam da palavra, mas não comem o suficiente. Será que você é um seguidor ocasional? Você busca Jesus, mas se Jesus pedir alguma coisa a mais para você, você não está disposto a fazer. E o terceiro grupo, irmãos, esse Jesus valorizou muito. Só sobre os seguidores ocasionais, sabe qual é o grande problema deles? É que eles são como Ló. Eles nunca ouvem Deus, eles só ouvem Abraão. Eles nunca ouvem Deus diretamente falar com eles, eles sempre estão ouvindo através de Abraão, sempre estão ouvindo através de outro.
Você precisa ouvir diretamente de Deus. E o grupo que Jesus mais valorizou são os discípulos, irmãos. Pedro se tornou um discípulo. É um discípulo que faz diferença. Discípulo, você passa valores. A palavra de Deus fala em 1 Reis 19:21 que Eliseu seguia Elias e o servia. Irmãos, é um discípulo. Ele olha e ele servia. A Bíblia não diz que ele estava servindo a Deus, ele estava servindo Elias. Ele foi voluntarioso. Ele matou os bois. Ele disse: a partir de agora eu vou fazer o que Elias fazia. E depois, sabe o que aconteceu, irmãos? O manto de Elias fica sobre Eliseu. E Eliseu ganha uma porção dobrada, irmãos. Porque ele não teve dificuldade em servir completamente. Jesus tinha 70 discípulos. Eram pessoas que seguiam a Jesus, eram pessoas que estavam sendo preparados, mas de repente Jesus começou a pregar um discurso não evangélico. Jesus começou a pregar um discurso que não se prega em igreja evangélica. Jesus começou a dizer assim: se alguém quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome cada dia a sua cruz e siga-me. Pois quem quiser salvar a sua vida, perdê-la-á, mas quem perder a sua vida por amor de mim, esse a salvará. Sabe o que aconteceu, irmãos? Os 70 discípulos foram embora. E Jesus olha para os 12, olha para o André e diz: e aí, André? Você é um dos 12, vocês querem ir também? Pode ir. Pode ir, porque comigo, para quem caminhar com Jesus, eu tenho o melhor, só que eu quero o melhor de você também. E o Pedro toma a frente e diz: para quem iremos nós? Somente o Senhor tem palavras de vida eterna. A nossa tentação é tirar a pressão do discípulo. O irmão chega para a gente e diz: ah, pastor, eu não sei, estou pensando. A gente fala: faz o seguinte, irmão, não vai mais no culto de oração, não. Está no tempo. Ora um pouco menos, lê um pouco menos de Bíblia. Mas não deixa, não. Nós queremos tirar a pressão, irmãos. Mas Jesus não tira a pressão de ninguém. Jesus quer pessoas totalmente compromissadas com Ele. O resultado, irmãos, é que Jesus fez uma obra na vida de Pedro. Jesus diz: olha, tu és Simão, filho de Jonas. Tu serás chamado Cefas, e quer dizer Pedro. Simão Bar e Johan, Simão, filho de João. Você será chamado Cefa, você será chamado Rocha, uma pedra no meio do meu povo. Eu vou começar a fundar uma nova comunidade a partir de Pedro. Abraão também é chamado de Rocha, Isaías 50:1. Irmãos, é interessante que o homem mais inconstante que tinha naquele lugar, Jesus falou: a partir de hoje você não é mais inconstante, a partir de hoje você é uma rocha, e é sobre você que a igreja começa. É homens como você que eu quero como meus seguidores. O próprio Paulo chama Pedro de rocha, de Cefas, 1 Coríntios 9:5. Que diferença de fato você tem feito no reino de Deus? Quem falará de Jesus? Quem vai fazer a diferença na vida de pessoas? Você vai ser André na vida de quem nessa semana? Você precisa chegar para a sua série e dizer o seguinte, irmãos: aqui nós somos em 10 até o final do ano, ou talvez agora nós já estamos em novembro, mas pode ser isso no começo do ano. Até o final do ano nós vamos ser 20, porque cada um aqui vai levar um para Jesus esse ano. Amém? André viveu uma vida intensa. Ele era autêntico. André, se fosse líder de célula, ele multiplicaria a célula 2 vezes no ano. Esse homem morreu, irmãos, como um mártir lá na casa. E quer saber algo fantástico, irmãos? Ele é o primeiro missionário de missões mundiais. Você pode ler João capítulo 12, versos 21 e 22. Fala que André foi o primeiro missionário a levar um estrangeiro a Jesus Cristo. Um obscuro frade dominicano, ninguém sabe o nome dele,
mas ele pregou a palavra e trouxe João Quinox ao pé de Cristo. João Quinox é muito usado por Deus, se torna um homem muito forte dentro do Evangelho. O reino de Deus será conquistado de um a um. Billy Graham, na década de 80 aproximadamente, ele já previa, irmãos, que não era através de Maracanã lotado que o Brasil seria, que o mundo seria ganha para Cristo, mas seria através de um por um. Então vai fazer toda a diferença, irmãos, se no domingo que vem você trouxer mais um. Vai fazer diferença. Pode ter certeza disso. O reino de Deus será conquistado de um para um. Amém? Nós vamos cantar um cântico e depois nós vamos entregar os certificados, que é um momento bem importante que nós entendemos no dia do batismo. Né, irmãos? Nós não queremos passar muito tempo do planejado, não, e cremos que vamos conseguir isso. A ter um compromisso com Jesus.
dispõe a estar apaixonado por Jesus. E quando você convidar alguém, quando você falar, as pessoas vão querer experimentar esse Jesus que está na sua vida. Pai Santo, muito obrigado, Deus. Nós sabemos que esses 11 amados que desceram as águas hoje, Deus, cada um deles tem alguém que o influenciou. Muitas vezes foram várias pessoas procurando influenciar. Mas eu creio que o Senhor vai usando pessoas para isso, Deus. Vai nos dando privilégio, Deus. Vai nos dando o privilégio de, através de uma palavra nossa, o Espírito Santo vai trabalhar muito forte, Deus. Que possamos ter esse Espírito que há em André, Deus. O Espírito de levar pessoas aos pés de Jesus. Dá-nos sucesso nessa missão, Deus. E abençoe cada um de nós nessa noite, em nome de Jesus. Amém. Os amados podem se assentar. Faz parte do dia do batismo, irmãos. Algo muito interessante. E eu não vou, na verdade, fazer por ordem alfabética, porque a gente vai procurar dinamizar o nosso tempo. Então, eu acho que é a entrada por aqui, né? E a saída por aqui. Então, nós chamamos o irmão. Eu não sei lá, acho que é bom que lá, né? Quando nós chamamos, então o batizador vem. E ele recebe, né, da família. E em seguida, daí a célula, né, quiser tirar uma foto junto também, a célula vem, né? Porque é um momento importante, né, irmãos? A gente gosta. Eu creio que é um momento histórico, né? E a gente quer participar disso, tá bom? Então nós vamos começar com o Cleiton, né? O irmão Cleiton, quem vai estar entregando o certificado para o Cleiton é a sua tia, Terezinha. Onde está o Cleiton? Lá atrás, né? Pode vir aqui, filho. E os demais familiares, Cleiton, os amigos podem vir. E logo em seguida, daí a gente já chama a Marcela, né? Mas podem vir aqui de cima, tá bom? A entrega aqui. Cadê o Gustavo? É só puxar essa caixa aqui. Tem um fotógrafo do céu? Júlia vai tirar as fotos. A irmã aí, a Terezinha vai estar entregando. Deixa eu poder aplaudir. Então. Se a Célula quiser vir aqui, vem aqui, irmãos. Eu sei que. Cadê a
muito bem. Nesse caso, eu vou pedir que vocês só cheguem um pouco para cá, porque nós vamos chamar o Marcelo. E aí a família vai entregar, né? Mas o irmão Marcelo, o pai, vai estar entregando para o filho o certificado, né? Dentro. E a célula Atos 1, né? Vamos lá que está em parte da célula Atos. O Rafael Crivo está aí? Irmão Fabinho vai estar entregando o certificado para ele. E eu vou pedir para a Célia Maranata vir aqui na sala agora. O privilégio e a responsabilidade é de vocês. Bom, vamos lá, Célia Maranata. Vocês são preciosos. Deus abençoe. Graças a Deus, vamos. Nós vamos chamar para vir aqui a Letícia e o Lucas. E a mãe vai estar entregando para a Letícia e o pai vai estar entregando para o Lucas. Tá bom?
na sequência podem vir os familiares, tá bom? Mateus, o avô vai estar entregando. Nós vamos chamar o Gabriel, né? Os pais vêm, tá? Mas a mãe, né? A mãe e a nena, vai chegar a mãe, né? Mas os pais vêm junto, por favor. E eles vão continuar aqui, que depois nós vamos chamar mais um que faz parte da célula e tal. Porque daí a célula vem todos juntos, né? Mas é claro que eu vou entregar de forma individual, tá, irmãos? É que os dois fazem parte da mesma célula, por isso que eu chamei no mesmo momento. Vai estar entregando o certificado.
E em seguida a célula Ebenezer, ele vai se preparando que a célula Ebenezer virá junto também, bom? Célia Beleza, venho aqui com vocês. Privilégio de te abraçar. Então, nós vamos estar encerrando com uma oração, né, para a gente, estou no horário também, eu vou chamar o pastor Jairo para fazer essa oração, pastor. Mas eu quero pedir que todos os batizandos venham aqui, até porque a gente vai ser difícil reunir todo mundo para uma foto, né, depois, né. Então, venham os batizandos, o pastor Jairo vai estar encerrando com uma oração, e depois, com o fundo musical do Wesley,
cumprimentar e confraternizar mesmo, né? Mas os batizados, por favor, venham aqui para depois tirar uma foto todos juntos, né? Então, antes da oração, pediram para avisar, pastor, avisa aquele pastel depois, né, para o pessoal participar. Fiquemos em pé, irmãos, e vamos orar, sendo o nosso culto, louvando a Deus nessa oração final, louvando e gratidão ao nosso Deus, por essa maravilha, né? Vamos orar. Nosso Deus e Pai Celestial, uma hora tão feliz para nós, porque vemos estes, ó Deus, que agora se batizaram, Senhor, ingressando na igreja. Senhor, nós vemos a glória do Teu nome, nós vemos, Senhor, a obra de Jesus realizada na cruz, porque estes creram e agora Te obedecem, Senhor. E, ó Deus, Te suplicamos pela vida de cada um deles, mais novinho, Senhor, de uma época, mais idade, que o Senhor os conduza, Senhor, de glória em glória, fazendo com que cresçam, Senhor, no Evangelho, cresçam em Cristo, e cada vez mais, Senhor, se parecendo com o nosso Senhor e nosso Salvador, nosso alvo. Te pedimos que o guarde de todo mal, Senhor, guarde do maligno, faz com que prospere em sua vida espiritualmente, e venha, Senhor, juntos conosco, Senhor, formar uma igreja forte para a glória do Teu Santo Nome. Te suplicamos por Seus amados e queridos, Senhor, que o Senhor também os abençoe e os ajude também, a que eles ajudem esses a crescerem, a se fortalecerem. E também creio em Jesus como único e suficiente Salvador em suas vidas. Senhor, agora te suplicamos por cada um de nós, que nos leve em segurança para os nossos lares, nos dê uma semana de paz e de alegria. Senhor, não cesse esse dia, esse momento especial de hoje, Senhor, a lembrança, Senhor, não se apareça, porque é um momento tão feliz para todos nós. Que a glória, então, seja toda a Ti. E, Senhor, agora, nós pedimos que a bênção do nosso Senhor, do nosso Deus, do nosso amado Senhor, que as consolações do Teu Espírito Santo, Senhor, e a comunhão, Senhor, que vem, através da união feita em Cristo Jesus, nosso Senhor, seja sobre todos que estão aqui nesta noite. Assim a Tua bênção seja sobre todos. Em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe cada um de nós.